Pessoal, vocês não têm noção, essa motinha chegou lá de Minas Gerais, galera, de Espera Feliz, né? Minas Gerais, deixa eu ver se dá pra me mostrar só a parte de cima da placa. Complicado, né, galera, ficar mostrando placa aí, ó. Minas Gerais, Espera Feliz. O mano andou aí, sei lá, eu acho que foi 400 quilômetros quase, né? Trouxe ontem, domingão, e deixou aqui. Vamos montar alguma coisa nela aí, hein? Roda a vinheta aí, vambora. E aí, galerinha que assiste o meu canal, tudo beleza com vocês? Pessoal, hoje eu venho com uma grande novidade que muita gente está procurando aí. Muita gente querendo saber, né, galera? Muitos já sabem, agora tem muitas pessoas que estão querendo saber, né? Então, eu peço que vocês vão deixando o like aí para poder estar ajudando o vídeo. Compartilha, galera, se vocês gostarem desse vídeo aí, compartilha, deixa o like, beleza? Estamos com a moto aqui no ano 2008, né? Deixa eu acertar a câmera aqui. No ano 2008, né? E, para ser sincero, eu não sei o que tem no motor dela já montado. Eu não sei. Só sei que está com o carburador da estrada, né? É partida elétrica. E ó, nós vamos montar uns 70 milímetros nela. Então, desde já vou mostrar para vocês que o motor dela não está quebrado, tá, pessoal? O motor não está quebrado. E vamos partir, desmontar e jogar uns 70 milímetros. Acompanha aí. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. Bora, né, galera? Vamos desmontar aqui. Primeiramente vamos retirar essa tampa. Tirar essa tampa aqui. E a gente dá uma adiantada. Agarrado, tá, pessoal? Hoje tô agarrado. Muita coisa mesmo. E eu quero começar mandando salve pra galera aí. Pro Claudemir Souza. Grande salve aí pro Claudemir Souza. 123 de Gmail, né? Quero mandar salve também pro Joel Gonçalves. É assim, galera, enquanto eu vou desmontando aqui, eu já vou mandando salve aí. Pro Joel Gonçalves. Muito obrigado aí, Joel. Obrigado, Claudemir. Pro William Silva. Muito obrigado aí, William, pelos seus likes aí, tá? Pro Matheus Cantarelli. Matheus Cantarelli. Matheus Cantarelli aí. Tamo junto, Matheus. O Erimar Gonçalves. Passando para deixar like casado. É isso aí, mano. É isso aí, meu mano. Erimar Gonçalves. Grande salve aí pro Erimar. Muito obrigado, Erimar. Pro Deilton também. Grande salve aí pro Deilton, né? E pro João Paulo também, pessoal. Muito obrigado aí, João Paulo. Sou muito teu fã, cara. Vamos mandar salve também pro Zenildo de Queiroz Siqueira. Pro mano Alex Ferreira. Ele perguntou se o pistão da Reptins é bom. Ô Alex, sinceramente, mano, então, eu não gosto de falar muito essas coisas assim não. Mas eu não sou muito fã do pistão Reptins não, tá? Já tive vários problemas com o pistão da Reptins. Mas vai do gosto de cada um, fica a dica. Pro Vitor Rafael, grande salve aí pro Vitor Rafael também. Vamos ver aqui mais. Pro Jean Farinha. Eita moto que me deixa triste, essa moto.
Pessoal, deixa eu tirar aquele catalisador ali, que essas motos 2008 são tristes. Vamos, galera, agora acho que dá pra tirar. Aí, ó. Então, galera, vai ser montado aqui deixa eu afastar um pouquinho só a câmera aqui. Vai ser montado aí um 70 milímetros. Segundo ele, já tem comando, cabeçote preparado, sei lá, né? Mas, segundo o dono, já tem isso. Falei com ele que eu não me responsabilizo por nada disso, quanto a cabeçote preparado ou não. Perguntei a ele, falei que na verdade eu nem faria esse tipo de serviço, que eu só pego para fazer tudo, entendeu, pessoal? Mas, como ele disse que já tem cabeçote preparado, papapá, nós pegamos. O cara é parceiro também, gente boa, nunca foi preso à toa. Então, vamos que vamos. Mas eu vou falar logo, se o cabeçote não tem afastamento de válvula, o comando não presta não, tá? Já dá pra ver aqui pela regulagem de válvula aqui que, sei lá, se ele tá falando que tem, né? Tem comando bom, que não sei o que. Vai ver que é... Não, deixa pra lá, não vou nem falar não. Complicado, pessoal, a gente falar alguma coisa assim, que senão depois pode ser que alguma firma aí que fabrica o comando e tal, que eu tô falando, fala que é tipo uma defamação, que eu estou falando mal do comando e tal, entendeu? Mas não é isso não, pessoal. É realidade, tá? São realidades. Galera, ó, tem pego aqui dentro de casa aqui, destruindo as paredes ali, o negócio tem ficado feio, tá? Mudando tudo de novo que eu tinha feito e nadamos e morremos no seco. Mas, enfim, é assim mesmo. Só não pode parar. Então, galera, a motinha aqui é lá de Minas, né? Minas Gerais, espero feliz. Salve aí pro boi. Já vou mandar mais salve, galera. Pode segurar aí. Vou mandar mais salve aqui agora, né? Só arrancar essa parte de cima aqui, ó. Acho que é mais complicado. Os parafusos aqui são mais apertados. Acho que agora vai. Acho que agora vai. Agora dá pra ajeitar. Então vamos lá. Salve aí pro Larim Ratti. Salve, Dudu. Eu sou aqui de Fortaleza, no Ceará. Aqui nas preparações é o Jair dos Comandos de Maranguape. É nóis, humildade sempre, tamo junto, mano. O salve aí pro Joaquim Nunes. Ele falou que prefere o modo de usar as molas do carburador nas válvulas para pré-montagem. Tanto faz, mano, mas se você pode perceber aí que se você tirar a... Deixa eu só pegar um pano aqui. Se você tirar a válvula, fica molinho para virar também. Eu te entendo, tá? Mas esse método aí que você tá falando, eu gosto de
de ver afastamento das válvulas, tá? Na hora que faz afastamento, para poder ou olhar o comando, para ver se o comando precisa de afastamento ou não. Aí eu uso esse método aí. Mas, valeu! É uma dica, né, galera? Salve pro Leandro, é o Coiote. E vamos desmontando, tá quase, tá quase. Vamos ver aqui mais. Pro Brainer, aí o Brainer aí, ó. O Brainer aqui, ó. É parceiro nosso aqui de pertinho mesmo, né? Então, galera, eu não sei aqui se foi rebaixado. Se foi rebaixado o cilindro ou se foi rebaixado o cabeçote, que tá meio estranho aqui o trem. Um dos dois foram rebaixados. Não sei se foi o cilindro ou se foi o cabeçote. Não dá pra saber ainda não. Vamos saber agorinha. Então, galera, eu acho que aqui tá com, sei lá, um 190, não sei o que é isso aqui não, vamos ver. É um 190, né? É um 190zinho. Um 190zinho. Vamos medir para vocês verem? Vamos ver aqui. Isso aí. Um 190 stand praticamente. Da KMP. Pelo visto aí alguém deve ter usado aí. Só que, pessoal, eu vou dar uma dica pra galera aí. Aqui teve um errozinho, entendeu? Teve um errozinho aqui. E ficou até pegando. Na verdade aqui, ó, pra vocês verem, deixa eu ver aqui se tá filmando. Deixa eu afastar a câmera aqui. Aqui, pessoal, ó, tá vendo? Uma marquinha aqui, ó. Aqui, acho que vai dar pra vocês verem, ó. Essa marquinha aqui. O que acontece? Quando rebaixa o cilindro, galera, tá? Quando vocês fazem o rebaixamento do cilindro, vocês têm que retirar também na ponta do tensor da corrente de comando. Por quê? Senão o cilindro apoia em cima dele, tá? E o cilindro aqui, o tensor aqui ficou encostado no cabeçote, tá? Então tenham cuidado, tá? Tenham cuidado para vocês não montarem depois. O comando dele aqui, galera, é um comando da Master CIA. Mas, sinceramente, esse comando aqui, os comandos da Master CIA, pessoal, são muito bons, tá? Tem nada que falar deles, não. São os comandinhos top. Só que esse daqui dele é meio fraquinho, tá? Bem fraquinho mesmo. É um comandinho simples. Então poderia ser até um comandinho melhor e que no final, né, dá um rendimentozinho melhor. Ele vai montar com esse comando, pessoal. É o que eu falo. Ah, Dudu que montou o 70 e o 70 não está rendendo. Dudu montou o 190 e o 190 não está rendendo. Galera, eu costumo pedir às pessoas que montam as peças, entendeu? Quais são as peças ideais. Mas tem muita gente, né, que não tá nem aí não, né? Tem muita gente que não tá nem aí não. Então, a gente pede, a gente fala aí qual é a peça melhor, tal. Mas só que tem gente que não quer saber não, galera. Né? Tem gente que não quer nem saber não. Deixa eu pegar a travinha de válvula que caiu aqui. Mas tem gente que não quer nem saber. Então não posso fazer nada. A gente dá a dica, né, das peças ideais para poder fazer a montagem e ter um bom rendimento. Mas só que isso daí, pessoal, não depende de mim. Isso daí depende
de vocês, depende do bolso de cada um, né? Mas bom seria se cada um que fosse montar, comprasse as peças que o seu mecânico aí pede, tá? Porque aí depois, a moto não rendeu. Rapaz, não rendeu por quê? Se eu comprei as peças que você pedir, que você estava pedindo, eu comprei as peças que você pediu. Então se não rendeu, tem alguma coisa de errado. Tem que render, galera. Se comprou as peças que o mecânico pediu, tem que render, tá? E vamos que vamos. Pessoal, tem muita gente de maldade aí, hein? Muita gente de maldade. Aí, pessoal, o kitzinho que ele comprou é esse daqui, ó. Galera, é complicado. Vamos ver aqui. Não sei, mas tipo, parece que é um kit da Veda Motos, tá? Tá. Marca Repentes. Já aconteceu um com ele que quebrou, né? E eu ainda falei com ele que a marca Repentes não presta, tá? Ainda falei com ele que marca Repentes não presta. Vou tirar aqui. Pessoal, sinceramente, tá? Eu não aconselho a ninguém. Sainha muito curtinha mesmo. Muito curta mesmo, tá, galera? E uma dica aí que eu vou dar pra galera é o seguinte. Deixa eu forrar aqui pra poder mostrar pra galera o seguinte. Vou forrar aqui. Vou acertar aqui a câmera. Galera, pistão da Repentes, né? E o cilindro, né? Nem original Honda não é, na verdade, né? Foi encamisado em cima de um outro cilindro que eu não sei qual cilindro que é esse, né? Os anéis são da Repentes também, ou é Rick, vamos ver. Os anéis até que são bons, tá, galera? Os anéis são da Rick. Mas, em compensação, esse kit, sinceramente, não presta. Falando logo porque... E a dúvida que a galera tinha aí? E aí, Dudu? Ah, uma outra coisa que eu vou passar para vocês. Deixa eu só pegar um estilete aqui. Galera, em muitos últimos casos mesmo, vocês vão montar a moto de vocês com essa junta que vem aqui. Deixa eu mostrar para vocês qual é, pra vocês ficarem sabendo. Não monta, pessoal, não monta com essa junta não, tá? Não monta. Por quê, Dudu? Olha, o pistão já é destachado, né? O pistão aqui já é destachado. Aí vem uma junta dessa daqui que pega... Deixa eu ver aqui. $2 milímetros de junta, né? Ó, passando apertado. Então vai botar 1,5. Galera, pelo amor de Deus, né? Isso daqui não existe não, sinceramente. Essa junta aí não existe não. Esquecem, galera, essa junta de amianto que vem, tá? Essas juntas de amianto que vem aqui e tal. Esquece, pessoal. Não monta com isso não. Muito cuidado, tá? Ah, Dudu, mas por quê, galera? Vai ficar horrível. A moto vai ficar broxa, vai ficar ruim demais, tá? E mais uma coisa que eu quero passar pra vocês. Deixa eu ver aqui se eu acho um outro pistão. Pior que eu não tenho aqui, pessoal. Mas eu vou falar pra vocês, vocês vão entender, tá? Eu vou falar pra vocês e vocês vão entender o que eu quero dizer. Galera, no pistão 190 kmp, o 190 e o 70 kmp também, mesma coisa, tá?
Aqui, ó, o pistão 190 ele é mais baixo, mas porém ele vem com essa borda aqui maior, tá? Eu acho que vem com 5 milímetros, onde vocês podem retirar 1 milímetro. Eu acho que vem com 4 ou 3 milímetros, eu acho que são 4 milímetros que ele vem. Vocês podem tirar até 1 milímetro no pistão. Agora, esses pistões 70, tanto esse daqui da Reptis e o da KMP, tá? Não aconselho, galera, vocês retirarem nada da parte do pistão. Por quê? Pessoal, aqui, ó, ele já tem aqui 3 milímetros. Se vocês retirarem aqui 1 milímetro, vai ficar com 2. Vai ficar da grossura dessa junta aqui, ó. Olha a grossurinha. E o que vai acontecer? Pode acontecer de quebrar a canaleta aqui que separa os anéis. Tá, pessoal? Então fica essa dica aí. E vamos partir para a parte agora da montagem, né? Vamos para a montagem agora. Peço que vocês deixem o like aí, galera, para poder estar ajudando o vídeo. E até o próximo vídeo, galera. Ajuda aí, galera. Deixa no like aí. E vamos partir para um outro vídeo. Senão vai ficar muito longo. Eu sou vencedor. Pra chegar aqui, só Deus sabe o que passei. Mano, só eu sei.